Um outro fato, Mariana, é com relação a um aviso de sequestro que foi dado hoje para o CIOSP, hoje pela manhã. Familiares em pânico, familiares de uma jovem ligaram para o CIOSP dando conta de que ela teria sido sequestrada e que os sequestradores já teriam ligado para a família pedindo um resgate. Imediatamente o CIOSP entrou em contato com o batalhão de turismo que cercou toda aquela área da Atalaia na tentativa de prender esse suposto sequestrador. Mas o detalhe é o seguinte, não houve sequestro. O que houve foi uma tentativa de extorsão, conforme relata agora o coronel Jorge Cirilo, que é o comandante do BPTU. Vamos ouvir. Nós recebemos uma ligação do CIOSP informando que uma senhora havia sido sequestrada por um cidadão em um veículo branco, um Fiesta branco. Dali em diante, nós começamos a fazer o cerco na região do BPTU, a localidade que possivelmente ela tinha sido sequestrada era Atalaia. Nós fizemos o cerco nos limites da nossa jurisdição, aí, da nossa área de controle. Fechamos a ponte, o acesso ali pelo Rio Mar. Fechamos a zona de expansão, entramos em contato com os batalhões limítrofes, né, da nossa área, o 8º, o 1º batalhão, e iniciamos a busca pelos supostos sequestradores. Passados alguns minutos, nós conseguimos localizar a suposta vítima. Ela não havia sido sequestrada, mas nós mantivemos contato com a família e houve uma ligação para a família exigindo uma quantia em dinheiro, né? Como nós já tínhamos colocado uma guarnição nossa no perímetro da residência da família, né? Então a família foi orientada a não efetuar pagamento, né? Pagamento nenhum. Vão aí as imagens aí do carro que se aproximou na residência. Na verdade foi feita uma história de cobertura, né? Para montar. E de fato não aconteceu o sequestro, mas houve a tentativa de extorsão, né? Da familiar por um possível resgate. Antes de efetuar qualquer tipo de pagamento, qualquer recompensa, entre em contato com a Polícia Militar ou até pela Polícia Civil, 18190, e faça a devida denúncia aí, buscando a ajuda desses profissionais abnegados aí, tanto da Polícia Militar quanto da Polícia Civil, evitando aí cair num golpe. Muito importante o que disse o coronel Jorge Cirilo. Nesse momento é preciso muita calma, porque os bandidos estão ligando para praticar extorsão. Essa tentativa não foi possível, mas eles andam aplicando de vez em quando, ligando para as pessoas. É preciso que acione logo a polícia. Esse é o primeiro passo. Se não quer que a notícia seja divulgada, não deixe que o fato aconteça. Douglas Magalhães, Cidade Alerta Sergipe, é com você, Mariana.